Atos de Deus na pandemia. Devocional de hoje, a esperança para você no futuro. Texto bíblico, Jeremias 31, versos 16 e 17. Leia comigo. Palavra de Deus diz assim: Assim diz o Senhor: Contenha o seu choro e as suas lágrimas, pois o seu sofrimento será recompensado. Declara o Senhor. Eles voltarão da terra do inimigo. Por isso, há esperança para o seu futuro, declara o Senhor. Seus filhos voltarão para a sua pátria. Há esperança para você no futuro. Estamos passando por momentos de crise, angústia, dor, desespero, pânico, incerteza. Só que a crise desses dias maus sempre existiu e sempre existirá. Nessas crises, nossos comportamentos precisam ser de acordo com aquilo que de fato cremos. Mas, enfim, alguns murmuram e se desesperam, se isolam, se entristecem. E, diante da situação, esquecemos que o segredo é como agir nesses momentos difíceis. O texto de Jeremias que lemos foi a palavra de Deus que falou ao nosso coração quando uma crise veio sobre nossa família. Quero compartilhar esse momento de angústia com você. Que diante da situação que sobreveio de forma inesperada a todos nós, vimos uma oportunidade de viver e praticar o que a palavra de Deus nos ensina no livro de Isaías, que diz: Eu sou o Senhor, o Deus de vocês, eu os seguro pela mão e lhes digo: Não fiquem com medo, pois eu os ajudo. Quando se vive uma jornada missionária com o objetivo de ganhar almas para o reino de Deus, o nosso olhar é somente de avançar e semear a boa semente da salvação. E em momentos assim, o inimigo vem tentar, matar e destruir. A situação ficou complicada e causou angústia, incerteza e desânimo em nós. Muitas vezes, quando isso acontece, é porque deixamos de olhar para o nosso alvo e desviamos a atenção para as circunstâncias. Choramos, nos entristecemos e o inimigo quis plantar a vergonha em nosso coração e em nossa família. Mas a misericórdia de Deus dura para sempre, assim como o choro pode durar uma noite inteira, mas a alegria virá pela manhã. Começamos a orar e a buscar a orientação de Deus. Foi quando o Senhor nos falou através da sua palavra na história de José, em Gênesis capítulo 50. Deus mudou algo que era para o mal em bem, para a glória do nome dele. Há esperança para você no futuro. No texto de Jeremias, o profeta anuncia para o povo de Israel a libertação, que todos voltariam da terra do inimigo. Diante da situação, Deus nos mandou parar de chorar, enxugar as lágrimas e nos fez ver que há esperança mesmo diante de crises e tempestades. Em tempos de pandemia, lavar as mãos, usar o álcool gel é preciso, mas confiar e ouvir a voz de Deus e obedecer é primordial na vida do cristão. As circunstâncias não alteram as promessas do Senhor. Quando confiamos e obedecemos, Deus nos segura pela mão e nos ajuda. O apóstolo Paulo, em Romanos 8, 28, diz que todas as coisas contribuem, cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. O que era para o mal em nossa família se transformou em bem. Pela misericórdia de Deus e sua graça maravilhosa, almas estão sendo salvas, impactadas pelo que aconteceu. Hoje temos colhido frutos, resultado daquela que foi uma situação de desesperança para nós. Deus é fiel. Deus é conosco. Há promessas de restauração para você. Há promessas de esperança para você. Não desanime diante das crises e tempestades da vida. Podem vir doenças, pragas, mazelas, mas não esqueça, Deus é soberano. Termino esta reflexão com as palavras do profeta Jeremias: Clama a mim, e eu te responderei, e lhe mostrarei coisas grandiosas, insondáveis, que você não conhece. Esse devocional foi escrito pelo missionário Ismael Moura e a sua esposa Andréia, que são nossos missionários da cidade de Alegrete do Piauí. E assim que eles chegaram lá, enfrentaram uma tempestade terrível na família. Mas o Senhor converteu tudo isso em bênção, como ele relata na devocional. Então vamos orar? Orar para que, diante das crises, continuemos a confiar no Senhor.
Orar para que sejamos praticantes da palavra de Deus, mesmo nos momentos mais difíceis. Orar para que ouçamos a voz de Deus nas circunstâncias mais adversas e sigamos a sua vontade. Deus o abençoe. Deus abençoe a sua família.